Chapéu mágico. Me dá! Me dá! Mari, eu quero uma cebola agora! Gabi? Ui, cara, eu não quero uma cebola não. Pode devolver. Acho que o chapéu não quer a cebola de volta, né, Fabi? Vamos ver. Fabi, já que o chapéu não quer cebola de volta, você vai ter que comer.